Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? Let you go, let you go now. You love me right for a minute, even though I tried so hard to forget it. All you do is pave the way so I could reinvent myself. You can watch me glow. Boa noite. Iniciamos agora a terceira semana integrada da FAVAG. Hoje ela na sua versão internacional. A FAVAG tem como missão institucional formar o cidadão e profissional com capacidade para atuar em uma sociedade em constante mudança. Nada mais atual do que isso, e nada mais providencial para o nosso futuro. Eu peço a todos que venham conosco participar dessa experiência. Agradeço aqui também os nossos colaboradores, nossos professores e os nossos alunos. E pedimos que venham junto com a FAVAG para que a gente possa ser protagonista desse novo normal. Agradeço também a todos os nossos patrocinadores. E vamos com tudo. E eu, neste momento, declaro aberta a terceira semana internacional da Faculdade Vale do Gurutuba, FAVAG.